E aí, meu querido, bom dia. Toda a rapaziada aí faz parte da família Motocross, pessoal. Estamos com essa moto aqui, ó. Essa máquina Mix, né? Beleza? Direção eletrônica. Chega mais meu câmera oficial da Motocross. O barulho do motor aqui, pessoal, tá infernal. Pessoal, a gente vai dar um check-up nessa moto. Vamos estar abrindo mesmo, para dar uma olhada no que está acontecendo aqui. Logo a gente volta para vocês aí, beleza? Aquele abraço, galerinha. O meu querido, tô olhando aqui, ó. Existe uma folga mesmo, aqui, ó. Na válvula, certo? Existe, mas aqui, ó, quebrou a mesa aqui, ó. Tá vendo? Ó, o espino aqui quebrou, tá vendo? Ó. Entendeu? Aqui vai ter que desmontar a parte de cima, beleza? Que se regular essas válvulas aqui, dá para regular, beleza? Mas o problema é que tá quebrado. Então vai ter que substituir esses balancinhos aqui, beleza? Mas a gente vai se falando, viu? Ó, quebrada, ó. Beleza? E aí, galerinha do YouTube, né? Voltando ao vídeo, né? Com essa Mix aqui, Fan 150, né, pessoal? Olha só, pessoal, o que aconteceu. Cheguei meu câmera. Fundiu tudo. Ó, barulho. Ó. Quebrou o balancinho, beleza? O comando também, ó. O comando desgastou o comando, tá vendo? Torneou o comando também. Quebrou aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. E quebrou o comando, certo? Então essa mesa aqui, pessoal. Aparentemente essa mesa aqui, como o comando foi embora, os balancinhos também, pra mim, deu perca total, entendeu? A gente foi lá nos... A gente veio aqui, pessoal, pegou outra, ó. Originalzinho também, ó. Tá vendo? Comando tudo em ordem, ó, zerada, tá vendo? Zerada, né? Vamos fazer a montagem do mesmo, comando novo, pessoal, né? A gente vai estar montando aqui, em seguida a gente volta mostrando como o motor ficou. Para vocês que curtem a gente aí, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação e ou até mesmo deixar o comentário de vocês, isso ajuda a crescer o canal, beleza, pessoal? Vamos lá ao vídeo. E aí, galerinha, voltando ao vídeo, né? Como ficou o motor da Mix montado bacaninha, depois que a gente descobriu o defeito e trocou a mesa. Chega mais aí, meu câmera. Senta a pressão desse motor, encosta mais meu câmera oficial, ó. Olha o barulhinho, ó. Silencioso, né? Pessoal, para vocês que curtem o trabalho da gente, beleza? Quer fazer o orçamento da moto de vocês sem compromisso? Vem com o Evandro das Motos, meu ajudante Renan em parceria limitada, tá com nós. Galera, aquele abraço pra vocês. Fui!